minus 45. Dima tá só outra vez. 30 seconds. Aí, a sério. O Dima tá aqui soro. Já deve estar a recuperar agora. 10 seconds left. I've got the objective. Estou a plantar. We've armed the bomb. Ok, estou no chão já. E morri. Ele está a fugir em direção A. Mas está a voltar para aí. Tá no bomb. No enemies remaining. Well boa. Done. Tava a dançar o tanque com ele, mas ele não gostou. Notou-se. É fudido, um gajo dá uns tiros para o ar, foi por isso que eu disparei para a parede. E o, quem tiver a fazer defuse fica com medo, larga logo o defuse. Ou seja, isto é ganda bait mesmo. E o mais incrível é que funciona sempre. Pior, ficas agarrada à bomba baixo de poeira. Oh, yeah. Não sabe se é fake ou não. Pois, já. Então, yeah. E então a malta larga logo a bomba, que é para ver onde é que anda o gajo, o inimigo. Yeah. Já tem um no B. E outro passou para o outro lado do B. O outro está ali. Ou foi em direção A para vir pelas costas. Não vais não jogar da polícia para a frente. Não vais estar aqui uma faca na parede. Ok. Olha, a Vi está aqui close. A Vi está a soro. Tirei-lhe boi de dano. Não consigo ver a faca, meu. Ah, tá aqui no. Eu tô vendo, eu tô vendo. Já tá. A vida deixa mesmo mais condições. Aim. Mandei um bocado de torto. Seconds. Bem. Já está por a boa. A Ronin está a sorte. Olha, lançaram uma C4, cuidado. Ah, está a botar lá na esquerda, meu. Está lá, está em cima do caixote lado esquerdo. 10 seconds remaining. 5 segundos, meu. Porra. Bomb dropped. Eles agora não puxaram, fuderam-nos. Não, estão a jogar à defesa. Já aprenderam que se puxarem levam na pá. Motivar aqui o pessoal. Assim sim, cara. Com os Jazz. Jazz a la Joker. Exatamente. Jazz maluco, então. Tá bem, vamos para o A. Se calhar vamos rodar uma vez para o A. Nossa, espera aí. Olha, ali está um maluco. É, tem um aí para lá. Yeah.
Zero hackeados. Bem um, tem um close. Yeah. Utility out. Flash aí. Granada. Eu estou a ver costas. Ganharem o site, avisem que é para eu implantar. Estou a ver o Dima ali nu. Vai sim, anda comigo, vamos pelas costas virar para o outro site. E quem que está a sur? Ah, és tu, mano. Consegues salvar? Está aí um gajo? Está aí um, vai chita. Queres ajuda aí? Ah, agora já fui. Ei, estavam já aqui, meu. E é 4x1. 10 seconds to go. I've got the objective. Bombs down. Don't hey, tá no cercado, mano. All friendlies eliminated. Regroup. Very nice. Alguém quer a bomba? Não, eu não quero essa merda. Então eu levo. Deixa eu ficar no avião. Se arrebentar, arrebenta comigo. Assim mais ninguém tem que sofrer. Onde é que vamos? Eu vou tentar ganhar o A. Se a gente rushar, pode ser que dê bem. Vou dar bait aqui no meio. Eles estão aí. Tem um gajo contigo. Foi para aí. Estão aqui dois, tem aqui dois. Entrem em B, vocês. Entrem em B, cara. Aí, eu tentei fugir, mas... Na boa. Nós estávamos todos juntos, já não dava tempo para vocês rodarem. Half time. We're defending. Lock it down. Bem, agora já pode escolher, ainda bem. Menos mal. Já pode escolher um jogador que... Um rogue que estejas mais habituado, né? Yeah. Que o glitch nunca uso. Let's get this done. Eu não jogo bem com nenhum, mas ao menos a Ronin posso ver o rabinho dela. Já não é mal. Já motiva um gajo. Oh, até o Ziggy fica motivado. Prevent the enemy from planting the bomb. Passa aqui ganda zoom para o cagueiro dela ou vou já ganhar a ronda. Bora. Isto é motivação para mim e para o resto da equipa, então. Claro. A minha mulher disse logo, menos eu, puta! Peço desculpa. Eles devem ir a... o ataque livre. Lethal out. Enemies have armed the bomb. Disarm it. Estou no ar. Yeah. Mas está um no meio, cuidado. Estou aqui já no meio com o Jotan. Olha o gajo em cima. Aí, está aqui o Talon, estava ali escondido. Behind us. Need a hand. All friendlies eliminated. Quase. É na boa, é na boa. Já não fazias muito também. Estava cercado.
Vou deixar ali uma prenda aqui no ar. Eu acho que eles agora vêm para o B. Eu vi-os a voar mais para este lado. Não, meteram aqui a faca e tenho ali o saco deles aqui perto. Estão a puxar agora. A faca já foi. O saco está perto do carro da BOP. O saco está aqui. Help me out. Está o Tolan lá mais atrás. Tá, olha, um já foi para a minha cuidado coisa. Que uma está no ar. Ela vai vir por trás de vós. Está aqui um gajo atrás deste carro. Aquela que tira o pé. Enemies have armed the bomb. Disarm it. É, armou no ar. Show. Ai, é sério, meu. Fudeu-me com a bomba. Ela está atrás da palmeira. Aí, estava ali outro gajo. Yeah. The bomb has been spotted. All friendlies. E eu estava uma nas costas também. Regroup. Yeah, isso, também vi, tipo, a minha mulher está a dizer, e no meu ecrã também aconteceu isso, só aparecia tipo o nome da gaja por cima, não dava para ver o rogue. Ah, o jogo ainda está uma beca bugado. E aposto que foi do novo update que eles fizeram. É, yeah, porque a semana passada estava porreiro o jogo. Agora está meio esquisito. Ah, isto agora em beta. Tem que aproveitar para arranjar tudo agora, para isto ficar mesmo. Vou ver aqui o fundo. Aqui o fundo está clear. Estão aqui dois. Boa. Três. Agora está aqui a equipa toda. Ei, é meu, entrou tudo lá, cara. Estão aqui três. Estão dois na casota. A bomba está. Tau! Eu vi isso. Utility out. Enemies planted the bomb. Stop them. E a Ronin anda lá atrás no... Regroup. Yeah. Este gajo esconde-se para ali atrás, meu. Esta vida estúpida. Match point for the enemies. Eles estão a ganhar... Ai, tinha começado tão bem. Eles estão a ganhar a atacar, ó. This will help. Acho que veio um bem e os outros foram lá. Vou ficar aqui neste cantinho. Esperar por eles. É, yeah, tem A. Eu acho que eles estão a ganhar o A já, mano. Ya, yeah, eles estão a entrar já com granadas e o caraca. Vou dar a volta pela base deles, para os apanhar pelas costas. Estou a ouvir aqui boa da paz. Ah, és tu, é baixinho. Enemies planted the bomb. Stop them. Aí é meu. Menos uma vi. Lethal out. Tinha um nas escadas. Eu nem vi onde é que eles plantaram a bomba, não consegui ver, meu. T
Tal, menos um. Aí, eu tenho nas costas, nas costas. Onde é que isso veio? Aí, ainda por cima matei o Shulk, meu. Foi só o aquecimento. É, foi a primeira. We're attacking. Plant the bomb in either site.
I hope it is a good fight. Good. Pick a site and plant the bomb. Vamos para onde, pessoal? Ei, olha, estava ali a fazer uma cena. Olha, eles foram dois meio, B. Um A, um B, acho. Eu vim aqui até aqui ao B. Estou no B meio, na cabula. Está aqui um gajo já comigo. Está atrás do... Lethal out. On your feet. I'm fine, thanks. Need help! He's been wiped out. Ei, mataram-me nas costas. Desculpa aí, pessoal. Good. Dormi agora aqui um bocado. Desculpem lá, malta, estava aqui a fazer uma cena no stand. Na boa, mano, estás à vontade. Eu acho que foram 3 A e 1 B. Há bocado caçaram-me aqui dois. A gaja veio pelo... Olha, já está o gajo outra vez, o Dima. Já. Precisa que foi-me pela janela outra vez. Baixita, cuidado aí, já há bocado vi uma gaja por aí. Yeah, olha onde ele está lá dentro. Seconds remaining. Cadê a gaja, meu? Acho que foi à volta. Bora, bora, bora em um pão. A gaja está aqui, está a sor. Ah, tá aqui comigo, tá aqui comigo. Bombs active. Okay. Don't let them disarm it. All enemies have been eliminated. Bye, bye. Tem aqui outra vez comigo. Bem, são dois. Minto, três.
já estou aqui abaixo. Bombs down. Don't leave it behind. It crushed us. Oh, man. Run it again. O Dima precisa ganhar outra vez para aqui. Olha onde ele está já. Tu e eles estão todos aqui. Utility out. Don't leave it behind. T-minus 45. Ah, desculpa, pessoal. Vier logo dois. Good. Ah, a gente ganha esta merda agora, bora lá. Oh, final de final fala. Tá bem que ele ficou um bocado mudo, yeah. Ora bem, ouvi o que estava a falar agora, como foi o nome dele, desculpa. Quem, eu? Sim. Joker. Parece que não sou para ninguém. Tchau, tinha que outra vez bater junto comigo, meu. Aí está aqui uma gaja, meu. Está só. Aí, mas morreu para a minha granada. Toma, perfeito. I've got the objective. We've armed the bomb. Defend it. O Ziggo vai salvar isto. Ele está calado. Ele está calado, está em modo de concentração. Está aqui em cima de nós. Cool, merci. Need help. Fudeu, pá. E essa bomba? Não, a puta da bomba. A cena é quando começam a fazer defuse, aquilo já não. Já não rebenta. Isso é que é um bocado mau. Very nice. Vou lá dar a volta aí. Vamos agora, todos.
pá, tem que ir dois meio e dois pela esquerda, então. Então pronto, eu vou aqui pelo meio, então. Por aqui. E ali já em cima. Ei, desculpa aí, pessoal. Ficou só um tracinho, meu. Halfway through. Switching sides. Desculpa, diz que o Dead Drake. Ele não fala. O Zico está em modo de concentração, já te disse. Eu falei, vocês não me ouvem. Não. Às vezes, eu não. Às vezes não estou, sim. Opa, só se eu me enganei no botão do rato. Porque eu uso um botão do rato para falar no TeamSpeak e outro para falar no jogo. Só se me enganei no botão. This will help. Pá, aqui há dias eu estava a perder 6-1 e fui ganhar 7-6, portanto... É para dar ânimo. É verdade, mano. Estou a falar a sério. Olha, já estou a ir ver que eu acho que eles estão a ir meio IB. E está um irá. Um ou mais. Vou experimentar a Phantom pela primeira vez. Tenho aqui três, malta. Essa pistola aqui é assim um bocado mazinha. Foda-se, olha que eu tinha o Dima de costas para mim e não consegui matar, meu. Que nabo que eu fui agora. Deixa lá, estamos todos assim. É. Agora vou para o B, sniper. Experimentar aqui a Phantom, ver se isto é fixe. Então vá, já está 6-1, portanto agora já podemos começar a ganhar rondas. Espero bem que sim. Quem me dera. O Zig é que não quer jogar a sério, porque se ele jogasse a sério, já tínhamos ganho. Era, não era? Isto o Zig é o profissional aqui... da Rogue. Ai, tirei-lhe só vida. Oh, já aqui está tudo no B, mano. Vai matar, matou-me. Obrigado, baixita, mas ele matou-me. Estou no B, está tudo no B, mano. Está aqui. Eles vêm todos ao monte. Eu acho que eles estão todos dentro do armazém a fazer stack. E olha aí esses passos todos. Eu estou a gozar com eles. All friendlies eliminated. Ei, foste torturado. Caralho. Está cá fora.
Eu estava a gostar que o Mel abrir e ia fechar o portal. Brasil e Alemanha. Agora é tempo. Attack. Pick a site and plant the bomb. Pessoal? Yeah. Ah, ok. Estava só a ver se isto já estava, se estava a dar. Yeah, está com bug e no lobby não está a dar. Ah, olha o nick daquele gajo. Tem para ali meia dúzia de zeros. É, o whisky. First in, last out. Ai, pera, eu encontrei a minha motivação. Oh, lança, tá quieta, pera aí. Opa, aqui no peito, oh, ganda peito. Pera aí, que não dá melhor. Olha aí, olha aí. Tá bom, não? Não, mas a coisa tem melhor, a Ronin. Fazer barulho ou dar um baitzinho, ok? Para ver se vocês conseguem entrar bem. Mas o que está ligado uma back. Tenho aqui duas. Lethal out. Entrem, entrem em pé, caralho. Eles já estão a rodar para o meio.
Oh mano, como é que eu falhei isto? Sou uma desilusão. He crushed us. Run it again. Pois pá. Há dias assim. Pois. Dias que a gente entra aqui, ganha tudo. Vai dos dias. Eu hoje pouco está fora. Very nice. O problema é que a mim já é uma semana assim. Tenham calma, isto a gente já vira o jogo. Acho que são dois para cada lado. Parece que sim, é. Tá, mano, é que uma shotgun não serve. Isto é vergonhoso. Obrigado, Baixita. Há outro meio, há outro meio. Ele vem meio, atrás de você. O Anvil. Oh meu, eu também. Oh, Deus do céu. Não, com uma shotgun consigo matar. Lethal out. Wiped out. Tá, o whisky, cuidado. O Anvil é fodido porque ele tem boa HP, pá. Quer dizer, não tem boa HP, ele tem. É fodido de matar, pá. This will help. Vamos para lá, não? É pá, yeah, mas eu vou pela corda e vocês estão bom pelo meio. Ok. The bomb has been dropped. Eu dropei a bomba para vocês. Lethal out. I'm on the objective. Cuidado aí no meio, anda aí o Dima e o Saint deles anda ali perto do B. Eu que ficou vivo um bocado, Joma. 45 segundos left. Cuidado, cuidado, Joker, não base aqui. Não base, não base. What goes around, partner? Também já não faz mal, mano. Pá, só falta o gajo, tá no meio, tá no meio. É boss.
No enemies remaining. Afinal é meu. Mata-os todos, eu não importo. This will help. Daqui. Eu acho que arriscava outra vez. Vamos não. Está lá um já. Olha, olha a corda atrás de nós, está um atrás de nós aí na corda. Pela smoke, está aqui. Matou-me pela smoke. Matei. Lethal out. Tá aqui. Tá down. Y'all just keep lining up now. Obrigado. Good, merci. Thanks, man. I've got the objective. Tô plantado no V. Bomb's active. Don't let them disarm it. All targets eliminated. Great work. Good. Acho que com 3 aí boa, a copia. Olha aí no meio. Só 3, até que limpar o combinado. 45 segundos remaining. Eles nos crushed. Run it again. Era só 3 e tu. Não posso com 1, quanto mais com 3. Half time. We're on the defense now. First in, last out. Good. Prevent the enemy from planting the bomb.
B. Estão aqui embaixo. Todos por quê? You're ok. Enemies have armed the bomb. Disarm it. Estou aqui, estou aqui. Conseguires aí? He crushed us. Run it again. Trolinha. Parece que a trolinha tirou os pardéis. This will help. Eu digo que está mudo. Diz isso? Digo eu que está mudo, moço. Tá? Tá um a ir A e o resto B. Ah, não, vem tudo B. É, bem e meio. Eu acho que a bomba vai à malta, que eu estou a ouvir coisas no ar. São dois A. A bomba está aí no meio, pode ver. Temos bomba. Tu foges com ela? Não é atirá-la ao rio, ou caralho. He crushed us. Run it again. Oh, ficou a surinho. Match point for the enemies. This will help. Olhem, é assim, se a gente também não ganhar esta, é na boa, meu, ganhamos a próxima. Já anda a dizer isto há 3 jogos. Oh, como havemos ganhar? Olha, eles estão a ir, acho eu. Não, nada, estão a vir para a B. E eles trazem a bomba. Bora ver. Tá. Ele está ali, está a ir para o meio, acho. Traz a bomba, é o. Vai. Sem pastor este cabrão. Enemies have armed the bomb. Disarm it. Come on, walk it off. All friendlies eliminated. Regroup.
We're attacking. Plant the bomb in either site. Pessoal? Já, mano. Voltou, pronto, perfeito. Olha. Então disseste olha e não disseste mais nada. Olha. Olha. Fala, homem. Ele diz olha e depois não diz mais nada, ele está-nos a dar uma tanga. Eu não disse olha, eu disse fala. Ai, fala, eu percebi, olha. Eu também. Oh, que caralho. Let's get this done. Eu não sei, mas é uma coisa, mas eu ouço melhor no canal do stream. Olha, vocês estão os dois em PC. The bomb has been dropped. Eu estou em PC, já. Yeah. Então se voltarmos a jogar juntos cool. Amanhã, ou além, ou caneco, depois a ver se vocês vêm para o TeamSpeak. Tá bem, mano, tá bem. Não sei como é que faz isso. Plant the bomb at a site. Depois manda-me o link. Yeah, yeah, yeah. Aquilo é fácil, mano. Instalas uma cena, depois eu mando outra cena, tu agarras nessa cena, colas lá na cena que instalaste, e depois clicas na cena que diz connect e está feito. São cenas. 31. É muito simples, mano, é muito simples. E essa cena vai dar para falar? Já yeah, dá para falar e fazer outras cenas também. Estou para ver. Cuidado, apanhei um. Lethal out. What the fuck? Que o gajo acertou-me logo, vou-me embora. Um gosto. Cuidado que eu ouvi uma adaga, algures. Ganda baixita, é isso mesmo. Eu não sei, mas este gajo atira bem. Oh, virei. Estão quase. Está aqui um atrás. Eles estão a vir dali. 45 seconds remaining. Bombs armed. See it through. Acho que os gajos ainda não perceberam que a bomba está plantada aqui no B, no A. Eu penso. E deve ser os blocos que se vão matar uns aos outros. Uma coisa está má. That site's toast. Great job. Caralho, que me matou. A baixita matou dois e ainda fez 3 downs. Caralho. De repente. Amanhã, nós quatro, alguém tem que os jogar, né? Não é? Já que não joga para ninguém. É pá, fica um bocado esquisito ver um preto a dançar uma cena russa. Caralho. Coisas estranhas na vida. É. Que eu quero levando na Twitch a dizer que sou racista. Infelizmente hoje em dia não se pode dizer nada. Toda a gente leva tudo a mão. Tem aqui comigo, não há? Tem aqui 2B. Esta arma é boa para mandar para o lixo. Muito bom, baixita! Vou plantar aqui. Bem, bem, bem. Bombs active. Don't let them disarm it. Olha, tens um aí pelas, por onde a gente entrou, pelo mesmo caminho.
Vão os dois para aí. Olha, vê onde é que está o outro. No enemies remaining. Well done. Boa. Muito bom. Oi, oi, buguei. Não consigo passar ao pé do gajo. É, mas o jogo está meio esquisito. This will help. Olha, não venham para aqui que eles eram horrível. Eu vou recuar agora. Eles assim pensam que estamos ali daquele lado. Utility out. Eu acho que estão a puxar aqui o do B no meio. Está aí, está aí, está aí. Cuidado, tá vindo um do A. Lethal out. Não, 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 acho que está aqui uma à direita. Ele vai. Tá, a gaja vai por trás de volta. Vem, caralho! Vocês estão-lhe a dar para caralho agora. Olhem o tempo, olhem o tempo. Temos que matá-los. Vai, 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 vai. Bombs active. Don't let them disarm it. Enemy spotted. Escondam-se, escondam-se. Aí o cabrão deu-me reveal. Baixita, tem, assim que ele entrar tens que o foder. Falta a Ronin, meu. Onde é que anda a Ronin? Buddy, you are so slow. Ela tá away, lol. Este foi a casa. Tá aí, tá aí. Este foi a casa do pai. Tava away ela, lol. Tava a dançar para o funeral dela. Ela. Very nice. Agora sim, está que foi ver. Não digas essa merda que ainda levamos na pá. Cá também estávamos a ganhar 3-0 e fomos perder. Só um beijo, não peguei o ar, pô. Foda-se. Então. Ele deu-te reveal, choca. Lethal out. Bem, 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 mano. Olha, está aí o Dima, cuidado. Bem. Lethal out. Gato, que tirei uma bomba. Bombs active. Don't let them disarm it.
Olha, eu acho que está um aqui atrás de nós. All enemies have been eliminated. Estava. Vocês todos a dançar. Há que fazer festa. Se calhar todos os dias. É inspiração. Vês, isso já faz mais sentido. Um preto a tocar jazz, assim está bem. Job's done. We weathered the storm. Good job, Rogues. Olha, ganhamos. Eles já não surrender. Tá. Ui, top. Só sei se vós dois. Agora estamos a ganhar, a ficar com medo de desistir. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.